Como é que é, pessoal? Eu sou o Spartini, bem-vindos a mais um episódio do nosso Fancy Pens. Ok, nós ficámos aqui no último episódio. Temos aqui o mapa, né? Ficámos aqui no último episódio. Agora temos que. Temos ali upgrades. Nós não vamos aos upgrades. Temos ali que nos aproximar do vulcão. Portanto, vamos usar aqui a nossa canetinha, né? Como é que é? Não? Ui! Como é que ele quer? Ah, posso. Coisa e tal. Volcano Approach. Então, mas vimos outra vez para aqui, é? Ah, não sabia ainda disto que a gente teve. Ah, lá! Espera aí, será que é só isto assim? Que fixe! Ok. Olha o gajo! Zapá! O que é que estás a vender agora? Gelados ainda? Ainda estás nisto dos gelados? E continuas nisto dos geladinhos, pá? Danger! Ok. Ui! Ah! Simples lá ao fundo! E agora simples cá à frente? Oh, espetáculo! Ui! Boa, boa, boa! Ahaha! Que é isto? Não é nada? Vamos, oh, calcinhas! Boa! Oh, quase conseguimos! Ui! Ah, não entrar! Gosto deste novo poder. Ui, peraí. Ahá, encontramos aqui um truque. Press jump while dashing through a Aldi. Ok. Oh, oh, caraças. Ok, mas percebi. Difícil. Mas percebi. Espera aí. Então. Ah, caraças. Não, pera, é assim. Press jump while rushing through a ball. Caraças. Ok, já sabemos. Ixi, vamos morrer, queres ver? Oh, ok. Estupidez, não fez o 10, pá. Será que aqui também morre vidas? Tínhamos 6. Ih, também morre vidas. Só para ir apanhar uma porcaria. Vamos lá, começa a tentar mais uma vez. Tenho poucas vidas. Ok. Ah, que tanga! Ok. Sério, sério. Isto é difícil, pá, isto é difícil. Oh, que merda. Vamos morrer, estou mesmo a ver. Oh, caraças. Espetáculo! Ok. Não dá nada a ganhar! Toma! Success! I am the man! Ok. Felizmente, não se passa nada. Ok. Temos bem, só perdemos uma vida, portanto. Que é tipo? Hello! Bye bye! Ui! Ias-me acertando tu! Oh, comilão, fecha lá a boca. Abri a boca para quem? Escomi quem? Escomi ninguém, pá. Boa. Ui, dei-me acertando. Espetáculo.
Ok, temos de ter cuidado com esta merda, a gente pode ser aqui. Que isso? Ai. Está de sempre boa energia aqui, olha a vida, os braços. Então peraí, é o quê? Ah, é só assim. Ui. Oh, não sei como é que isso acontece. Ai, quase. Boa, é o quê? Vixe. Grande chapéu, não é bem chapéu, mas é quase, quase podia ser chapéu. Então agora é o quê? Temos que fazer para aqui? Pois claro. Oxi. Ok, vamos bem. Oi. Ah, vamos lá para o outro lado. Ok. Isto é tudo novidade, pá. Teleporte e o caraças. Boa. Espetáculo. Grande velocidade. Espetáculo. Uns fortes. Isso. Agora vamos para onde? Aqui. Oi. Vamos para cá, né? Boa. Oi. Temos um pena agora. Epá, estou sem energia daquela boa. Ok, não tenho é para fazer. Tem tinta. Ui, aquilo mexe? Abre isto. E mexem todos. Ui, está lá ao fundo. Só um pouquinho para cá. Não. É fixe. É, mas é. Vai outra vez para aquela porcaria. Ok. Sim, está bem. Ui! Isto é estranho. Deve ir para ali. Deve ir para aqui, né? Pois. Oi! Ok, estamos cá fora. Ok, para baixo. Vamos aí bem. Dentro do buraquinho. E agora? Oh, cá merda! Ok. Boa. Boa. Já fiz. Foda-se! Está difícil agora, pá! O que é que se passa? Ok. Sim. Ok. Acabou. Caraca. Isso. Ok. Agora. Ia fazer dois não outra vez. Ha! Easy. Too good for you. Oi, o que é isto? Nice, very good. Ui, podia ter ido ali para o caracol. Não tenho tinta. Ai, cá merda. Ok, se vou passar lá do outro, já sei que tenho que ir sempre a correr na mesma. Isso, easy. Oh, espetáculo. Oh, já fizemos a geneira! Pariu para isto, pá! A sério! E depois não tenho... Oh, estava... Que porcaria, tem que ir com mais calma, pá! Ouça! Ok. Temos tempo! Toma! Oi! O que é que se passa? Ok, tenho aí as coisinhas. Tenho as aí outra. Oi, não! Fugiram um pouquinho de mim. Deixa o bonzinho. Oh, está ali a cabeça, faz mal.
Cheira-me que estamos a chegar ao vulcão, não é? Ui, o que é isto? Me assusto! Espera. Oi, e agora? Ok. Boa. Nice, very well indeed. Ok, aí gostou. Oh, enganei-me. Ui. Estes portais estão a dar conta da cabeça. Bora. Vais aparecer aonde? Ui, o que estás a fazer? Isso, apanha isto tudo. Não, tens que rodar ao contrário, estúpido, assim. Isso. Linda maneira. Onde é que estamos? Ok. E já está. Easy. Ok. Oi, já fizemos merda. Merda da grossa. Ok. O portal. Vamos tirar a onda. Aqui. Ui. Boa. Não sei como é que fizemos aqui, mas foi boa. Bem, aqui nas calmas, para dentro do buraquinho. Isso. Agora aqui, olha aqui, saltas para este lado, saltas para o outro. Saltas o máximo que conseguires! Para ali? É, foi bem, era mesmo esse o objetivo. Ui. Dentro do portal. Ai, caroças. Ok. Vamos aí, vai. Pois. Oh. Agora. Isso, dá. Ih, que espetáculo. Ui, já fizemos merda. Oh, Tonic. Ok, estamos bem. Vamos. Foi mesmo à beirinha. Pois. Isso. Oh. Ah, porquê? O que é que eu faço ali? Vou. Ah! Não vi ali nada! Oh, caraca! Pera. Tem que haver alguma coisa, não é? Ok. Ah, pera, ali umas estruturas em cima. Ui. Ok. Vamos bem. Continuamos sempre aqui em alta. Booyah, bitch! Ui! Novo plano! É uma coisa atrás da gente, vimos tão rápido! Ai, cara, que susto! Filho da mãe! Ui, calma aí, peraí. Vamos voltar com o boss? Não? Oi, é o gajo! Eu vejo! Ok. Temos que ter isso, é para fugir do gajo. Ui! Fecho feio! Larga-me! Fecho feio! Ui, já fiz merda! Fiz nada, isto foi um truque para eu aparecer atrás de ti. Oi. Isso. Ai, caralho. Ok. Vamos fazer aqui. Oi, tá aqui um. O que eu tenho que fazer, gajo? Só fugir? Devido que seja só fugir, não é? Ah, se calhar tem que atirar este. Toma! É isso mesmo. Ai, mete comigo, mete! Sabes com quem é que estás a meter? Sou super fancy pants! Ok, aqui. Anda, cabrão! Toma! E como é que eu faço para apanhar o diamante? Oh, camela! Calma, boa! Já morreu? Vulcano. Ok. Quero saber o que é que a gente vai fazer ao vulcano. Vamos lá, o que é despejar tinta lá para dentro. Ok, não
precisamos do mapa agora que a gente... Olha tu, não me dás tipo upgrades nem nada dessa merda. Estás sim senhor. O quê? Quanto é que temos? 400? Charge while jumping? Não é fixe. A Scream é the powerful flavor. Ok, mais ataque. Com mais energia, mais ataque. Mas não dá é para este. É para os chinos. Ah, peraí. Temos para mais energia ainda, se eu percebi. E de energia assim. Assim está bem. Ok. Vamos lá. Sai. Sai. Oxi. Ui, estava a pilar para cima. Mas já foi. Oxi. Power for you. Bora. Mata os gajos todos. Pois é, bebê. Ah, pois é. Tem pote. Minha super caneta parca. Tem pote. Oi. Oi. Espera aí. Graças. Ok. Oi. Merda. Ui, caralho, Zé Manelli. Larga. Oi, caraças. Isso. A sério? Qual é a dificuldade? Nenhuma! Boa! Vai! Tananana! Parting level! Ui! O que é que se passa aí? Ok! Ah, vocês sentiram coisas? Tá bem, quer saber disso para nada. Ui! Vamos bem. Vamos muito bem. Ui! Tens bateis, hein? Ui! Espera aí, vão ser que fez aqueles. Ah, que merda! Força! Ok. 1, 2 e 3. Fica. Foda. 1, 2 e 3. Fica cegado. 1, 2, 3. Bomba! Boa! Ah lá, não apanhamos um caracol, mas não faz mal. Bora. Isso. Ui. Ok. Ai, não me lembro como é que era isto. Isso não vale, pá. Vocês têm que dar dicas como é que é as coisas. Sim, não era? Ai, não. Ok. É, tínhamos ali uma porta, mas já está. Uma coisa para cima? Não. Parece que não, querem que eu vá para baixo, eu vou para baixo. Vamos lá, então. Mãe. Tá merda! Como é que aquilo me atira logo para cima? Ok, já que estou aqui. Que é que estou? Larga para o Homem-Aranha. Em jogar. Chegamos ao final, pá. Temos tempo para chegar, né? Ui! Ai, aquilo desapareceu no meio do nada. Ui! Eu nem. O que é que estás a fazer, pô? Não sabes o que é que estás a fazer, né? Então, como é que eu faço? Ok. É bem. Oi! Não sei como é que fiz aquilo, mas tudo bem. Vamos lá. Catanga!
sério? Que pariu é isto? Ah, ok. Vamos lá, vamos lá. Ok. Isto é deslizar, deslizar, deslizar. Isso. Descansa. Carro aqui aos coisinhos. Ou aos ganchos. Ah lá, és o maior. Tá, agora vais perder com estes monstrinhos, né? Que já me dado o jogo. Ui! O que é isso? Os pequeninos são mais atrevidos, ó. Viram-se logo. A grande e a valente. A sério. Mas o gajo salta-me sempre. Oh. Ah, que merda, mesmo no final. Como é que se pegou aquela merda? Não se subir bem, quando ele estava a cair, eu estava a conseguir. Ok, vamos só pôr assim para cima. Isso. Boa. Partinha boa! Se não perdemos vidas, já temos 4 vidas, pá! Por ali também! Por ali! Boa! Não quero destruir nada, só quer. Estúpido, pá! Ok! Sim! Sim! Vamos! Ok! Vamos ir bem! E muito bem, né? Sério? Olha ali. Eu não estou tendo aquilo. É. Tá. Nem quer destruir. Tá. Tá. Oh, vamos morrendo, homem. Ui, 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 fizemos isso não, não. Ok, bora. Perder aqui uma vida é o que vamos perder. Ok, ok. Que dá, né? Ui. Ah, sobe aí. Sobe! Ai, pera. Ok. Vem! Não! Isso! Ui! Estúpido! Bora, bora! Vai bem, o que é aquilo? Hehe! Umas calças todas às cores! Avis! Ok! Temos que ir para baixo, não morremos! Vamos, vamos para baixo. Não, ok, não. Uhul! Oh, não, não vais para baixo. Boa.
Ok. Justa! Não! Pô, não faz outra vez aquela merda. Boa! Boa! Oi! Então, tu andas ou não andas? Oh, cara, assustei-me! Assustei-me! Oh, ainda é tão difícil! Ai, salta! Nice! Põe! Está complicado agora! O que é isto? Pois. Oh, estamos morrendo! Não morremos porque somos muito bons! Toma! Uma campana tens a mania! Ok, estamos bem! O que é isto? É só para ir apanhar isto aqui? É? Estás visto? Ai! Boa! Ui! Está complicado agora! Está complicado agora! Ai, o que é isto? O que é que estes têm sangue? Estão brancos! Ai, não sei o que fazer! Estou nervoso! Ok! Ok! Está difícil esta merda? Está difícil? Menino! Mas estes estão a ficar brancos? Porquê? Ai! Mapa! Conseguimos ir para aquela zona? Ah, é para aqui? Ah, não sabemos onde é que estamos. Talvez tu me possas dizer. Não, não podes nada dizer nada. Isso estúpido. Vai. Sempre a sapar. Ai, oi, para o outro lado, para o outro lado. Boa. Ui, não de música. Ui, graças. Ei. Ui. Não? What? Ui, estamos a ficar muito perto. O que é que se passa? Oh, ah, não sei o que está a andar. Oh! What the fuck? Empurraram-me lá para baixo. Mas era tipo a tinta a empurrar-me. Onde é que estamos? Levanta-te! Ui! Hã? Uau! O que é isto? Ah, sou eu? Sou eu, Quinta? Ok, será que estamos no final já? Deve ser, né? Temos aqui a nossa sócia. Vamos lá. Temos 4 vidas para matar este malandro. Bora. Levanta-te. Pois. Alô? Ui! Ah, eu tinha-se assaltado. Ui! Sou baixado, ah não. Já no soco não dá. Ui! Obrigado.
pra subir, é? Ui! Você tá, né? Tá, né? Ah, camela! Ai, quando... Ui, quem que cheira? Hora amarela, troca classe. Ui, crit. Ui, merda. Só morrer, olha. Ui, a tua taça tá tirada por cima dele. Olha, tá com, tá com, tá com. Ui, passa. Ah, que merda. Ui. Toma, boneco. KO. Oh. What? Ui, pera, um portal. Vamos, chaves. De volta ao papel. Finalmente. Oh, to be continue. Caribe. Ok, voltamos à casa. Ah, que merda. Opa. Caraca, olha, falta ali o toilet. Por que é que ele tem o retrato de uma sanita em casa? Pá, porquê, pá? Se eu sair daqui, vou dar o ano. Vou dar o início. Vou dar o início, né? Ah, que salês. Bem, pessoal, parece que vamos ficar por aqui. Opa, o jogo é muito fixe. Tem muita adrenalina, principalmente se tentarmos fazer tudo aqui na velocidade que ele tem, que é estupendo. Não era bem isto que eu queria fazer, eu queria correr, caralho, eu queria correr. Mostrar aqui a adrenalina para quem ainda não viu. Para quem ainda não viu. Olha-me isto de speed, Espetáculo, olha lá a maninha. Ok, não conseguimos perceber, olha lá pela janela. Não conseguimos perceber o que é que realmente se passa. Se calhar vamos ter que dar cabo aqui deste gajo branquinho, não sei. Não sei se isto é um bicho ou não. Mas pronto, lutamos ali contra a nossa sócia, que é a Tinta. Entretanto temos certamente de fazer alguma coisa ao vulcão, não sei exatamente o que, mas pelo visto vamos ter que esperar que façam o 2 para aí ou 3, não sei, to be continue. Mas pronto, olha, eu gostei muito de jogar, espero que vocês também tenham gostado. Se gostaram, deem um like, subscrevam o canal se ainda não fizeram. Mais jogos destes virão e por hoje é tudo. Para vocês, vejo-vos num próximo vídeo. Tchau.